declaring the winner by TKO, Thiago Santos. Ah, tô muito feliz, cara. Eu tive duas semanas ruins, algumas lesões. Então essa vitória foi muito importante para mim, foi uma superação. Very happy. Had a tough 2 weeks with some small injuries, and had a lot to overcome to get here. Não, na verdade não achei que ele fosse mais para dentro, tentar me derrubar e tal, mas eu também estava evitando isso com a movimentação. Então, nesse nível, né, são lutas bastante técnicas, então foi como tinha que ser. No, I didn't expect that. I thought he was going to come more at me, try to take me down, something like that. But you know, at this level, at fights, it's a lot of technique, so it is what it is. Eu inverti a base, né? Eu sou um cara que eu troco de base, então eu trabalhei só com uma base, já inverti para outra, cruzei para o outro lado. Yeah, I changed my base, I saw him coming, I changed my base, and I had my favorite punches. Eu olho para frente, eu não olho para trás. Na minha frente só tem o cinturão. I don't look back, I look forward, and in front of me there's only the belt. Não, eu tenho que ir embora agora, que eu tenho que pegar meu voo para Las Vegas, assistir a luta e ver quem vai ser meu próximo. No, I gotta hurry up, I gotta go catch my flight to Vegas to see who my next opponent is.